Fala pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês um guia explicando as maneiras, né, que tem de você recuperar as vidas do seu pet ou do seu atendente, e mesmo depois de você perder todas as vidas dele, ainda há maneira de você reviver. E bem, uma coisa antes que vocês já precisam diferenciar é sobre isso. O seu pet perdeu apenas algumas vidas, igual, por exemplo, o meu ursinho, ele já perdeu uma vida. Ele agora, no caso, está 14/15. Ou o seu pet perdeu todas as vidas, igual esse rinoceronte, que já está 0/10. E não tem como mais eu dar respawn nele. Bem, as duas formas são diferentes de você resolver. No caso do rinoceronte, que perdeu todas as vidas, o que se pode fazer é você vir aqui na loja, na aba Pet, vai ter duas pílulas diferentes, né, que você pode comprar, como essa azul, que vai reviver os pets de classificação rara, ou a roxa, que vai reviver pets de classificação épico ou legendário. Vale lembrar que você também pode estar craftando essas duas pílulas pelo Elixir Maker, e elas não são tão difíceis de você craftar, principalmente a azul, né, que revive os pets raros. Você vai precisar apenas de 10 Royal Sput e duas peles de besta. Já a pílula roxa, que revive pets épicos ou legendários, é mais complicado um pouco para você fazer. Para você conseguir fazer ela, você vai precisar de Ornogress, né? Você vai encontrar isso lá no gelo, tem bastante, você encontra bastante por lá. E o mais difícil é isso aqui, mano. A essência de besta nobre, né? Noble Besta Soul. Isso é mais complicado de você conseguir, porque você vai precisar matar algum boss nobre para conseguir essa essência. Depois de você estar com a pílula, ou comprando na loja, ou que você tenha feito, você vai vir aqui no seu pet, clicar para dar spawn nele, e automaticamente já vai reviver ele com todas as vidas cheias, né? O único detalhe é porque ele vai perder uma vida no total do lifespan. No caso, ele era 10/10, agora ele ficou 9/9. Dessa forma, você consegue reviver aquele seu pet que você não quer perder de maneira alguma. Bem, agora vamos falar da outra maneira, que é de como você está recuperando apenas as lifespan, que é antes do seu pet morrer, como por exemplo do meu ursinho aqui, que está 14/15, e eu quero voltar ele para ficar 15/15. E para isso, o que você vai precisar são de boss temporários. Por exemplo, quando você está tentando capturar um boss e não vem o ovo, vem apenas o engrama temporário dele. E você pode colocar o seu pet para devorar esse boss temporário. E assim que ele faz isso, ele tem uma pequena chance de recuperar uma lifespan. Eu vou colocar aqui para o meu, para vocês verem na prática se eu vou ter sorte ou não para tentar recuperar essa vida que eu preciso do meu pet do ursinho, no caso. Já fica a dica que sempre que você conseguir um boss temporário, não gaste ele à toa, guardado, para quando você precisar recuperar uma vida de um de seus pets. Bem, a primeira vez aqui que eu testei, ele não conseguiu a vida extra, né? Pode ver aqui, ainda continua 14/14. Eu vou colocar mais outro até a gente conseguir recuperar essa vida. E olha só, na nossa segunda tentativa já apareceu a mensagem falando que a gente conseguiu recuperar uma lifespan. E realmente, olhando aqui pelo perfil do pet, você pode ver que ele voltou a ser 15/15. Ou seja, com dois pets temporários, a gente conseguiu recuperar uma lifespan. Deu para entender? Ficou claro, galera? É isso aí. Agora eu vou falar um pouco aqui também sobre como vocês estão conseguindo alguns pets temporários. Por exemplo, muitas pessoas acham que é apenas usando a arma de captura, mas também há outras maneiras de você conseguir esses boss temporários sem você precisar ter tanto poder. Certo. Aqui na loja da sua própria casa, quando você entra nela e clica aqui em Misc, vai ter essa armadilha de urso, né? Que ela custa 1.500 dessa moedinha normal, e você pode comprar até duas delas por dia. E após você comprar uma delas, você vai caçar um local, né? Qualquer local que não seja dentro de sua base, e coloca ela no chão, que ela vai capturar animais temporários. Não necessariamente vai vir um boss, mas sempre há uma chance de vir. Outra forma também de você conseguir os boss temporários
são aqui pelo seu plantio. Sempre que você matar uma daquelas plantas gigantes, né, que ela é um boss, mas não é tão difícil, você vai ganhar uma dessas sementes, Venus Flytrap. E aí você pode vir aqui no seu plantio, né, e plantar ela. E fertiliza tudo normalzinho e depois de 5 horas ela está pronta para você colher. E quando você colhe ela, ela vai te dar uma pequena plantinha pequena e você vai pôr ela igual como você fez com a armadilha de urso. E depois de um certo período, ela vai capturar também alguns bosses temporários, alguns animais temporários, né? Dentre eles, geralmente vem alguns bosses. Só para ficar claro que no caso da Venus Flytrap, né, tem mais chances de vir em bosses temporários do que aquela própria armadilha de urso. Agora falando sobre os atendentes, para você reviver eles, caso tenha perdido todas as vidas, igual aconteceu com o meu rinoceronte, o processo é o mesmo. Se você tiver a pílula de reviver, vai reviver normalmente e vai perder apenas um lifespan máximo, né? No caso, ele vai ficar como era 12, vai ficar apenas 11. E se você quer apenas recuperar uma lifespan, por exemplo, o meu aqui tá 11/12, também há essa maneira com seus atendentes. Para isso, você vai precisar clicar aqui onde tem esse pequeno botão com o nome QI e depois em Activate QI. O que você precisa saber sobre isso é que se você está num local plano, você está em cima de uma montanha, dependendo dos pés de altura que você esteja, vai ter essas opções que é a porcentagem de recuperar a vida que você terá. Por exemplo, se você está de 0 a 10 pés de altura, a sua chance de você recuperar uma vida é de apenas 1%. Se você está entre 10 e 30 pés de altura, a sua chance será de 2%. E assim sucessivamente. Aqui explica tudo direitinho a altura, né, que você precisa estar de acordo ao nível do mar. No meu caso aqui, a minha chance é de apenas 1%, porque eu estou bem baixo, né? Eu estou apenas a 8 pés de altura. Então vai ser bem difícil. Vou mostrar apenas uma vez aqui, só mesmo como para demonstrar, né? Fazer a demonstração. Quando você coloca, né, para ele meditar, vai ficar caindo raios ou chuvas, algumas coisas, durante um certo período. E isso vai ficar tirando vida dele. Se você tiver kits, né, para recuperar a vida, você pode ficar usando. E também outro detalhe: quanto mais alto você esteja, mais dano essas tempestades, o vento, a chuva, vai tirar a vida do seu atendente. E já sobre o tempo, também quanto mais alto ele estiver, mais demorado será a meditação. Então, mais dano também ele vai tomar. De certa forma, quanto mais alto, mais chance você tem de recuperar uma lifespan, mais difícil também será. Galera, espero que tenha ficado um pouco claro para vocês, né? E aqui no finalzinho do vídeo eu vou deixar três códigos, né, de resgatar para vocês. Dá para vocês pegar lá pela página oficial deles do Facebook, mas eu sei, eu creio, né, que nem todos seguem ou sabem disso. E aí eu vou deixar aqui três códigos que você pode colocar para resgatar algumas recompensas. Simplesinha, mas já vai ajudar de alguma forma. Beleza, gente? Pois é, mano. Chegando ao final aqui do vídeo, espero que tenha ficado bem explicado para vocês. Tirem suas dúvidas se precisarem. E até um próximo vídeo e tchau.